Era permanente. Bora gravar uma partida, Shelter, Polistar, Majin Buu na parada. E aí, vamos pra risca ou vamos recuar aqui? Depósito. Ali tem bota de silêncio, pô. A gente pode tirar pra risco, não passa, não. Não tá virando não, os caras não tá indo pra lá, você viu? Você vai pegar já a treta aqui no começo, viu? Esse cantinho tá dando mais treta. Vamos lá, que morre. Tem spawn ali na frente, né? Tem. Tem um spawn bem ali dentro ali, ó, daquele local ali, ó. Aqui é tanto lugar que tem spawn que é difícil da gente. Se tiver cheio mesmo, é difícil da gente sobreviver. A gente ficou encurralado aqui nesse guardão vitorinho aqui, ó. Deu uma raiva que eu morri de novo, mesmo cara, do mesmo jeito. Ó, alguém pulou pra cá. Pulou de novo. Tá vindo ali, ó. Vai pra frente ali. Na beiradinha do muro lá. Tá do lado de fora? Não, não. Aí lá, ó. Jogou granada, mas não vai chegar em mim. Jogou granada. Eu vi. Entra dentro do prédio. Entra aí, entra aí. Pegou um tiro na cabeça dele. Tá aqui moscando aí. Quero derrubar ele, tá bem ruimzinho. Vê se eu consigo derrubar ele. Tá aqui, ó. Ele jogou uma granada em mim, eu vou retribuir. Tem alguém na. Tá vindo gente vindo das costas, tem gente vindo das costas, eu vou entrar. Tem alguém vindo lá do. Tem gente vindo, tem gente vindo. Tem alguém. Tem gente vindo daqui, ó. Ele pulou o muro, ele pulou o muro. Pistola aqui vai acabar pra. O cara tá vindo aqui. O cara vindo aí, ó. Embaixo, embaixo. No motel. De onde? Ah, é bot, é bot. Bot, cara. É bot, é bot, é bot, é bot. O bot parou, virou pra mim e eu dei um tiro na cara dele sem mirar. Pode atirar do cara por causa do bot, viu? Achando que era alguém que tava vindo correndo aí. Porque mudou os passados ali. Nossa, eu laguei, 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 laguei muito. O cara recuou lá. Mudou a passada. E teve tiro pra cá, ó. Pro lado dos motel. Escuta, tem cara vindo ali no fundo, ó. Ah, não, acho que é o bot daqui de dentro. Esparta. Ah, vamos lá, ele tá lá no 3 andar. Ó, tiro de escuro. É, ó, vai lá, vai lá. Tô indo. Não, não, mano. É lá, ó, lá no motel. Scourge M4. Quer ir por fora? Quer ir por trás? Não, se a gente pega isso daqui, ó. Já vi, já na Guaritinho tem um, ó. Derrubar. Na Guaritinho aqui de trás? Já era o da Guaritinho. Tava solo. Mas alguém vindo aqui. Tem na gente porta. Invadindo aqui, pô. Tem gente invadindo. Tem. Subiu aí, ó. Pega eles costas. Não, tem contigo. Puto 5, puto 5, puto 5, puto 5, puto 5. Tá aí embaixo. Puxando em mim. Em mim, comigo, aqui na porta. Calma, tô por indo. Cinco. Aí, ó. Derrubei um. Não, derrubei. Por 5 e por 4. Vem de lá, hein. Tá aqui. Tá na escada aqui embaixo. Tá na escadinha embaixo. Puta. Red lixo. Boa. Finaliza, finaliza esse bosta. Levanta o Majin. Ah, eu pensei que era o. Pensei que o cara ainda tava vivo ainda, velho. Rapaz, me assusta não, velho. Não, matei tudo, rapaz. Aqui eu. Modo... Chamando o freestyle de bosta sem querer, velho. Que ofensa, velho. Foi mal, velho. Entendeu? Eu pensei que o cara tava vivo ainda. Você falou, o cara tá entrando. De nada eu vejo o maluco puxando aqui no meu lado. Eu dei uma corrida muito monstra agora pra salvar você, velho. Eu achei que ele tava subindo lá em cima, pelo. Não, passo. Eu não vou nem mexer em nada. Me enganou, velho. Não, vai lá, faça boa. Não, também não mexi não. Pode ir. Deixa eu ver, quer uma mochila 3, Amazaki? Quer uma mochila 3? Ah, trego aqui de bom grado. Esse cara vai ficar bravo, hein, mano. Nem sei quem que era. Era os Redline. Não é qual? Era não, era. Era. Era os Redline. Não sei qual Redline que era, não deu tempo de eu ver, não. Tem um SP. Deixa eu ver aqui, é. É o. Gardenal, sei lá? Nunca ouvi falar. Ó, pega aqui essa arma aqui então, alguém, ó. Essa Persuader aqui, ó. Pega aqui, ó, zero, você gosta. Persuader. Agora o outro. E Delta pode... Lobo. O outro pega aqui, ó. Pega aqui. Eu escutei mais passos aqui. Vem aqui, ó. Pega aqui essa M4. Tem mais passo? Pensei ter escutado, que quieto aí vocês aí.
Sem dar passos. Ah, eu vou botar a bota, peraí. Eu tô sem a bota do trem aqui dentro. Não tem não, não Pronto. Tem não. Era só eles mesmo. Não, acho que foi só impressão mesmo. Tá impressão. Pega. Pega. Vou pegar só uma missão aqui. Passo, passo. Não, não. Vou deixar pro. O cara aí. Só mais. Tem alguém em cima mesmo aí, mas eu acho que é. Esconder meu loot. Tacando o cofre essa M4 aí, ó. Tá boa. Deixa eu tirar as coisas então. Será que é a conta alternativa da Red Black? Não duvido não. Ó, pega alguém, ó, amor. Eu dei muito tiro no Full 5, a caixa não. Não adiantou de muita coisa não. Fui fuzilado aqui pulou dois. Quando eu vi que um outro ia atirar de mim, eu peguei cover aqui e derrubei um primeiro, entendeu? Fiz a tatiquinha muito legal. Quando eu vi o freestyle caindo aqui, que é full 5. É full 5, é full 5, maluco puxa nenhum. Ah, eu falei comigo mesmo aqui, perdemos. Perdemos? Sim, para. Isso aqui é falta de confiança. Aí por isso tu morreu. Príncipe do Saiyajin tava nativo, filho. Peguei o modo Saiyajin 3 ali. E o carro, pararam o carro, ó. Pararam o carro. Isso, vambora. Vocês querem extrair? Esse colete. Não, o Moninho vai pra treta. Esse colete 5 aqui tá muito estragado. Não quer pegar alguém ele, não? Pra guardar no cofre? É zero. Não tem espaço, não. Você consegue? Ah, guarda no cofre, aí, porque tá estragado. Eu vou pegar meu equipamento aqui mesmo. Tá novinho. Caramba, estragou mesmo. Eu tô dizendo que minha arminha estraga, velho. Essa arminha tá estragando mesmo. Destruidor de. Você quer uma mochila. Alguém quer uma mochila de organização pra usar ele? Não. Pior que. Não dá não, não dá não. Não posso usar arma quer não. Quer ir no carro pra tentar pegar alguém? Não, já deu tempo dos caras afonar o carro lá. É, não. Talvez eles corram pra cá pra extrair pra cá. É, talvez corram pra cá pra extrair pra cá. Não tem. Qual a extração? Talvez corram pra cá, pô. Porque os caras estiverem vindo de lá, tá ligado? Eles vão vir pra cá. E aqui eles pegam. Obviamente. Se alguém quiser pegar um pouco de munição azul. É, vamos. Missão azul de quê? 762 tem muito aqui, né? Ah, tem o cara da Scourge ali, ó. Você lembra? É, o T4 que tava tretando com eles. Ali, correndo ali, ó. Calma, vou dar a volta. Tô com metade da vida. Tô dando a volta. Joguei em radar. Pegou. Tá guarita. Na guarita, preparou pra jogar granada? Joguei. Fez enviado, mano. Não tinha ainda não. Tem outro aqui, tem outro pra cá, ó. Ele caiu, mas. Tem outro com ele, tem outro com ele. Derrubaram aqui, ó, atrás do muro. Calma. Finalizou o cara lá, Yamazaki, que o cara tá de cápsula. Não, ele é parceiro dele. Ah, morreu. Era dois? Era dois, é. Aí, rapaz. É, aqui morreu, já foi. É, o outro eu derrubei aqui. Eita, esse aqui tava cheio dos bagulhos, que bom, ó. Da Scourge. Nice. Aí a mochila 3 tá aqui pra me carregar mais coisa. Ai, caralho, o que que passa agora? Isso aqui tem muita Pariu, coisa, né? É, loot pra porra. Scourge roxa. Outra arma. É, estranho esses caras vir aí, hein? Será que eles estão. Será que estavam em dois lá, hein? Alguém avisou eles, né? Será? Provável. 100% de certeza. Quase 100% de certeza. Vou até esconder minha arminha ali. Eu acho que alguém mandou eles virem aí pra lotear. Sei lá. Verdade, pô. Isso é uma possibilidade, né? Tá, eu consigo, mano. Eu não consigo pegar nada. Nossa, velho. Mas tá bom mesmo aqui pro meio dele. Tem até reparador de colete, velho. Ó, reparador de colete. Sério? Os caras carregam reparador de colete. Shotgun. Escondi minha arma ali. Tem uma AR-17 aí. Ah, eu vou esconder minha arma. Também. Essa KM é tua? É não, né? Vou esconder minha arma, vou pegar a arma do voo. Essa aqui é do cara lá. Agora, ó. Cadê o reparador de colete? Eu quero reparar só um pouquinho aqui do meu. Aí, depois eu dropo aqui de novo, calma aí. Ó, tem um monte de mochila aqui, viu? Se alguém quiser pegar a mochila pra carregar mais coisa. Não, tá bom. Vou dropar aqui também esse aqui, peguei sem querer aqui os itens. Freestyle, você pegou alguma arma boa agora aí, ó? Senão você leva essa. Eu pega essa R. Até agora não peguei foi nada. Que
Quem que não Eu pegou vou nada? dropar minha carne Só capacete aqui e colete pra Ah, então mim, pega pegou. essa Scourge aqui, ó. Vou passar a Scourge pro zero. Não, pode levar, pô. Não, porque tem, ó, Toma teu loot. tem a AK do Redline e tem as duas armas roxas do cara aqui, full 4, que Tá, tava aqui então em cima. tá. Tô falando pra você, ó. Pega aqui a Ah, eu vou Scourge. dropar aqui. Opa. Minha carne aqui em Tá bom cima. então, né? Só bora. Só bora, tio. Cadê a. Tu disse que tinha um SVD ali, eu nem peguei. Tá lá atrás, né, SVD do Redline, mano, também. Se quiser, eu pego Ogiva aí. de fragmentação. Não, esse cara não sabe montar a Scourge não, velho. Mas tá boa pra vender, hein? Caralho, ó, ogiva WP na persuader aqui. Reciclagem essa persuader em mídia aqui Olha, também. faz teu colete voltar à vida aí, não é? Esse bagulho Meu aí. colete tá novo, meu colete, não precisa não. Coitado, os caras não nasceram pra. Reparador aqui, cura. Só pra você que Bota de silêncio. Só os bota caras de não. silêncio é tu? É, desviei de todos os tiros aí. Se alguém quiser um reparador de colete. Você não pegou Cadê a. tudo. A Scourge aqui, doido. Não vai pegar a Scourge não, doido. Aqui, ó. SVD do cara lá, ainda tá lá dentro do prédio ainda? Aqui, ó, a Scourge. Eu tô passando a Scourge pro zero ali Puta que. fora. Deixa pro freestyle. Freestyle tá. Qual que você pegou, freestyle de arma aí? Eu tô com. Aqui, ó, vem cá. Deixa eu vou dropar aqui. Não, mas pode, Peguei só essa pega, daqui dos só pega. caras e peguei essa daqui, ó. A persuada verde ali, ó. Olha a Beleza. persuada. Ah, beleza, beleza. Então salvamos, O cara né? quase me matou ali, velho. Não fosse o freestyle ali. Eu percebi que caiu Não, um a ali. última. Caiu mais um, sabe? O cara da guaritinha conseguiu derrubar ele. Você pegou ali a persuasa ali? Não. Eu pego e Oh, tu passo pegou pra. lá a pessoa da freestyle. Que Era a pessoa que persuada? tava falando. Vem aqui, ó. Vou passar pra A você ver. pessoa que tava com o cara que te matou? Ah, aqui de trás. É, Não. pegou, pegou. É no começo aqui, ó. Pegou. Ah, então Passa. passa a Scourge aí, doido. Aqui, ó. Toma aqui, ó. Tá aqui comigo aqui, ó. Aqui, eu tô aqui, ó. Não, da hora que eu tô falando pra você pegar a Scourge. O prazo de ser humilde agora. Esse cara é o que tava ali, ó. É o Full 4 que tava atirando. Eu não sei se ele não se headline, ele tava atirando em alguém ali. Ah, por que que esses caras precisam de headline em vez de ruim? Só nós aqui mesmo. Porra, é essa? Cara, o que é que esses caras. Ai, não. Tava de shot Aí eu ali. fico bolado. Agora eu tô sem sniper, viu? Vamos pra extração. Parador de A gente vai pra extração, né? Outra bota do silêncio. Caralho, uma, duas, três. Não tem mais espaço. Tem munição azul na KM verde. Analisador de Na KM caô. branca, na real. Eu peguei Eu vou já. pegar a bota do Eu vou silêncio. levar essa KM verde aqui. A Persuasor tá aqui, ó. Só que ela tá verde, viu? Ela não tá boa, não. Se você conseguir levar, você leva, que era do Redline esse daqui. Tá aqui, ó. Marquei. 7 minutos. Será que esses caras vieram do carro? Provável. Eles pegaram o carro e vieram pra cá. Aqui, ó, a Persuader aqui, ó. Não quer, não? Eu tô sem espaço, doido. Se tiver espaço, solta esse tonto aí. Você vai soltar nada. Ah, tá. Ah, quero não. Então não tá boa. Tô levando item suficiente aqui. Tô Tá levando uma bom já. shotgun. Acho que eu vou Era levar. essa a persuader aqui? É, Não tava tá com. boa não, bicho. Acho que eu vou Tá levar. boa? Eu vou levar ela. Não, tô não. Eu vou levar a shotgun. Eu vou levar ela e deixar a shotgun. Aí, se alguém quiser pegar a shotgun, tá aí. Ah, eu não uso pra chegar também, não. Eu só não matei ninguém, isso que é triste. Eu não matei ninguém. Quase morri. Sou, né? Mas eu tô Sou, com muita não. munição azul aqui. Vamos com Ei, cuidado. você se quer extrair ali mesmo? Será que não tem campo lá? Só quero extrair. Quer esperar a última? Quer esperar a última? Não é esperar a última. A última pode sair ali em Red River, quem sabe? Se não for uma na Red River, não escorre pra ali com o mês, não. É, vamos ali pra. Projeto pra Red River então. Eu tô levando essa Persuasor porque dá pra me dar uns tiros de longe, tá ligado? Eu larguei minha estampa lá. O cara botou hoje fragmentação nessa bosta aqui, aí perde dano. De perto. De longe, na real. De longe, ainda botou variação frontida, eu acho que foi compensar. Assim fica quebrado a arma. Não vai funcionar como deve funcionar. Alguém nasceu aqui, benzinho. Acho que foi aqueles malucos que veio rushando ali. Vai extrair na última? É, vamos esperar onde vai ser aqui. Se for pro nosso lado aqui, melhor.
Beleza. Que seja aqui, hein. Ah, eu tô com uma, duas, três, é, quatro só pra zoar. Ah, então não pode ir ali mesmo, então. Esse intercâmbio. É, eu vou aqui, já tô correndo pra cá. Pertinho. Espera um pouquinho. Deve ter algum camper ainda aí, né? Da vida. Tem um corpo ali, ó, no carro. Aí alguém morreu pegando o carro, né? Tem gente aqui. Tem? É, bot. É, bot. Só pra trollar de vez. Só pra explotar. Tá muito sozinho, você não é bot. Oxi! Bot dramático, ele cai rodando, girando. Ó, um minuto pra extrair, um minuto. Bora, bora. Bora. Só vou dar uma olhada aqui dentro da sua cala aqui, né? Como é que tem? Tem uma granadinha de fumaça só, ele joga lá pra frente lá. Boa, ele se salvando. Aí, deu uma boa partida. Boa, né? Ah, boa? Boa, hein? Demais. Boa demais. Pegar uns caras bem equipados. Mas tem muita sorte, na real. É, também. Três da partida. Vamos ver quanto foi. Ah, tinha só um headline aqui, ó. Gadger. Gadger. Nunca vi. É, mas eu tava com um cara lá T4 lá, né? Delta Lobo. Ivan Nater SK. O F4 era o que eu matei primeiro. Tá mais bem equipadinho. Hein, o Yami Madibun, tem como ver o nome do cara que matou? Ele começou um negócio ali, tem. Aí, beleza. Valeu.